olá pessoal tudo bem com vocês sejam bem vindos a mais um vídeo nesse canal e hoje vai ser um vídeo de perguntas e respostas eu perguntei lá no meu instagram então se você ainda não segue aquela coisinha segue lá triismólogo pelo mundo oficial vou deixar aqui embaixo é, eu perguntei pra, pedi para vocês né, enviarem algumas perguntas, algumas dúvidas, algumas curiosidades sobre morar em Portugal, enfim, sobre tudo aquilo que eu costumo falar aqui no canal para eu poder fazer um vídeo de perguntas e respostas porque já tem um tempinho que eu não respondo vocês aqui, não é verdade? Então, eu fiz isso, vocês enviaram as perguntas de vocês e agora eu vou responder. Tem algumas perguntas variadinhas e vamos começar agora. A primeira pergunta é... Como foi se adaptar ao português de Portugal nas aulas? Gente, não foi fácil, tá? Quem é normalmente a gente lá do Brasil não tem tanto costume de ouvir coisas portuguesas lá, né? Muito diferente dos portugueses aqui em Portugal eles. Crescem ouvindo as novelas, os filmes, enfim, as coisas, os produtos, né, os conteúdos brasileiros. Então, para eles, ouvir o nosso sotaque é muito mais comum, eles já crescem com isso, né? E nós não. Quando a gente chega aqui, no início, é um choque um pouquinho grande, porque, assim, apesar de ser a mesma língua, o sotaque é muito diferente, a forma de pronunciar as palavras é muito diferente. Algumas palavras, algumas expressões é um pouquinho complicado. Eu lembro assim, né, minha, nos meus primeiros dias, assim, na primeira semana. Que eu tinha que me concentrar muito, eu ficava até com dor de cabeça, de tanto que eu tinha que me concentrar para poder conseguir entender, e é, eu conseguir acompanhar a aula, né? Conseguir entender o que a professora estava falando. Foi um pouquinho complicado, mas é questão mesmo de prática é questão de tempo então dê tempo ao tempo, né? É, com o tempo você vai começar a ouvir, o que você não souber você pergunta. Em termos de palavras e expressões, você vai ficando mais acostumado, né? Ah, ali é a casa de banho. Ah, vou pegar o autocarro. E não só isso, mas as expressões mesmo do dia a dia, né? A maneira que eles falam, isso aí com o tempo você consegue pegar. As primeiras semanas, o primeiro mês, eu diria assim, é um pouquinho mais complicado. Pra você entender no telefone, é pior ainda, né? Assim como qualquer outra língua que você não tem tanto costume, quanto o inglês, por exemplo, né? Você entender um telefonema em inglês é complicado. Você que não tem tanto costume com o inglês. É a mesma coisa aqui, né? Apesar de ser a mesma língua, o sotaque ainda assusta um pouquinho. Mas, assim, demorou... Aí, mais ou menos um mês para eu poder me identificar um pouquinho mais com a língua, né? Mas, assim, com o tempo, claro que um tempinho a mais, que eu fui ficando mais familiarizado. Hoje em dia, para mim, é super natural ouvir o português daqui, mas, claro, isso leva um pouquinho de tempo, tá? Tem aqui também algumas perguntas sobre trabalho, né? Principalmente trabalho de restauração. Aí, pergunta: as pessoas que trabalham na restauração costumam ir para casa naquele intervalo de tarde? Compensa? Bem, para quem não sabe, né? Quem trabalha em restauração, principalmente em restaurantes mesmo é um pouquinho mais complicado porque assim, eles abrem normalmente no horário do almoço Fecham e depois tem o horário do jantar. Então, normalmente, os empregados de mesa, né? Que são as pessoas. Os garçons né? aqueles eles chamam de empregados de mesa. Normalmente trabalham nessas três, três horinhas e meia do almoço, depois tem um intervalo aí de umas três horas, quatro horas, e depois volta pro jantar para trabalhar mais três horas e meia, né? Três horas, três horas e meia. Então, assim, é um pouquinho chato, porque você fica com aquele horário quebrado, né? Principalmente se for numa cidade maior, que não tem como você voltar para casa. Então, são tipo três, quatro horas, assim. Perdidas que você tem no dia, né? Quebrada. Por mais que você pode possa aproveitar para fazer uma coisinha ou outra, resolver algum problema, poxa, não é todo dia que você quer fazer isso, né? É diferente de você ter que trabalhar. Às 8 horas e depois ir para casa e resolver a sua vida, fazer aquilo que você tem que fazer, né? Mas sim, é uma realidade aqui de restauração. Não sei como funciona no Brasil, sinceramente, mas aqui essa é uma realidade no país inteiro. E sim, normalmente as pessoas uh, têm esse tempo livre, né? Vai para casa quem mora perto, quem não mora, ter... quem não mora perto, né? Tem que arrumar outra atividade para poder fazer, seja ficar no restaurante estudando ou fazendo trabalho ou dar um passeio nesse tempo, mas sim compensa depende, né? Depende aí se você mora perto ou não, se tem como você voltar para casa ou não, se realmente você precisa desse trabalho ou não, né? Uh, trabalho sempre compensa, né? Agora tem que ver, avaliar aí para você se esse tipo de trabalho compensa ou não. Tem uma outra pergunta aqui: mudou a lei sobre vistos para estudantes? Queria saber se ensino técnico também, não sei se é de ensino técnico também. Olha eu não sou aquela pessoa muito ligada à lei, tá? Eu tento trazer aqui algumas informações para vocês, mas não é, não é sempre assim, eu não fico sempre ligada nesse tipo de coisa. É, tanto é que teve uma lei, eu acho que foi no final do ano passado, que eu não tava nem sabendo que era justamente para esse aspecto, né? Até comentei lá no Instagram, mas me mandaram uma mensagem falando que sim. Que uma das coisas que mudou, eu sei que tem muita coisa mudando, tem muita coisa melhorando, uh, facilitando para ter o visto, não só o visto de estudante, mas o visto de trabalho, todos os tipos de visto. O governo português tem dado incentivos e tem ajudado aos, aos imigrantes, principalmente brasileiros, a virem para cá e por isso tem facilitado sim o visto. Né? Então, uma das notícias que eu soube né, de uma mudança do visto foi que uh, antigamente você precisava tirar o visto de estudo no Brasil para vir para cá, você não podia vir como turista depois mudar. Com essa lei, sim, você pode vir para cá é, como um turista, se você conseguir é, passar em algum mestrado, em alguma graduação que seja, você pode levar os documentos, né, marcar a sua entrevista no CEF e levar os documentos e mudar o seu visto para estudante. Essa é uma coisa que eu sei que mudou. Agora, se teve mais alguma outra mudança, aí não sei. É sempre bom você ir no site do CEF, que lá tem todas as informações sobre todas as leis, sobre todos os tipos de visto, tá bom? Você, você conhece alguém que trabalha com costura aí? Sabe como que é o mercado? Não, não não, não conheço. Aqui na minha cidade, por exemplo, hum, é mais comum aquelas senhorinhas que trabalham em casa e tem, e tem muitos conhecidos. As pessoas vão lá e fazem a costura. Tem algumas lojas também, não muitas, mas tem algumas, assim, por exemplo, que lava, que passa, que também faz costura. Tem lojas próprias para isso. Mas assim, não sei se é um mercado muito extenso, não. Acredito que não seja um mercado assim tão bom. Depende também do tipo de costura, né? Se for uma costura mais, é, sei lá, mais de moda, novos estilos de roupa, de repente você até consegue aí um espaço no mercado. Mas, sinceramente, eu não tenho muito conhecimento dessa área. Mais uma pergunta. Quais os principais motivos que levam os imigrantes a desistirem e irem embora de Portugal? Bem, eu acho que. Tem aí alguns motivos, né? Podem ser mil motivos, né? Cada um tem aí uh, a sua particularidade e pode querer ir embora por N motivos, né? Seja saudade da família, seja porque não se adaptou, né? Pode ser isso. Mas eu acredito também que muitas pessoas vêm com aquela ilusão de que o Brasil tá tão ruim que tudo que é lá fora é melhor. E muitas das vezes não. Às vezes você já tem uma segurança no Brasil, muitas vezes você já tem um salário bom no Brasil e você do nada, olha, não. Por conta de x coisas, eu quero me mudar aí para fora. Você vai com aquela ilusão que diz que tudo vai ser muito fácil, que tudo vai ser melhor. E às vezes você chega aqui e o choque é um pouco grande, porque não é essa facilidade, não é esse mar de rosas, como eu sempre falo aqui, né? Então, eu acho que um dos motivos pode ser esse: você confundir que a sua vida no Brasil é muito ruim e, e, e pensar e ter aquela ilusão de que aqui fora é muito melhor. Eu acho que pode ser muito melhor, sim, mas tem que vir com, com a consciência de que né? Você tem que trabalhar, você tem que batalhar, e de que o início não é fácil, então não adianta vir com uma ilusão de que tudo vai ser melhor. Depende muito também de como que era a sua vida no Brasil e as suas expectativas para a sua vida aqui, né? Dependendo aí da sua área, dependendo se você conhece alguém aqui ou não, para você entrar no mercado de trabalho, para você já começar ganhando um salário bom, é um pouquinho difícil, pode levar tempo, tem muitas pessoas que de repente podem não aceitar isso. Eu acho que um outro motivo também é a questão. Uh, de documentação tem muita gente que pode vir aqui como turista e vem com essa ilusão que é muito fácil trocar o visto não é difícil, mas também não é essa facilidade que as pessoas pensam, né? Então, tem que arrumar um trabalho que aceite, é contratar um turista, depois tem que marcar o CEF. Às vezes o CEF demora três, quatro meses, um ano, dois anos para poder você conseguir. Enfim, isso pode demorar muito e a pessoa pode se frustrar. Caramba, cheguei aqui, né? Com a expectativa de conseguir já resolver minha vida. Já tem X tempos que eu tô aqui, já tô, que é oito 8 meses, nove meses, 1 um ano, 1 um ano e meio? Nem documento eu tenho. Então, isso também pode ser uma frustração de algumas pessoas que vêm aqui, tá? Também, pessoas que vão para cidades grandes, como Lisboa, por exemplo, levam um choque muito grande nos valores: o aluguel é muito caro, o custo de vida é muito caro. De repente, vem com família, com filhos, então às vezes as coisas podem complicar. Mas assim, eu acho que os motivos principais de fazer a pessoa desistir de Portugal é justamente isso, né? A ilusão que de uma vida é melhor ou de repente a frustração por por achar custo de vida muito caro, não conseguir o emprego que desejava, ou mesmo a saudade da família, ou mesmo porque não se adaptou, não gostou, não era aquilo que pensava, enfim, eu acho que uh, não é não, não é feio. Você desistir não é feio. Você pode tentar, né? Nem todos se adaptam, né? Nem todos gostam, nem todos se dão bem. Eu acho que nem tudo são para todos, né? Portugal não é para todos, Brasil não é para todos, Japão não é para todos. Eu acho que depende da sua adaptação. Tem gente que não se adapta e tem gente que se adapta. Uma outra pergunta aí da área de restauração é: se um garçom, né, um empregado de meda deixa a bandeja cair, ele paga o prejuízo ou é o dono? É difícil carregar a bandeja? Eu tenho. Não sei se vocês. Acho que eu não comentei aqui no YouTube ainda. Eu já tenho um mês mais ou menos que eu comecei a fazer um extrazinho no restaurante, né? Então, depende, eu acho que depende muito do do chefe do restaurante. Normalmente, não, né? Normalmente, se algum acidente acontece, você não é penalizado por isso, acidentes acontecem, né? Mas, claro, há donos e donos, há pessoas e pessoas, né? Uh, carregar a bandeja depende, tem gente que tem aquele costume de já segurar as duas bandejas e conseguir bem. Eu, por exemplo, não consigo, Tem que segurar sim. Então aí depende da, da pessoa, da prática da pessoa, da experiência e da força, né? Enfim, esse tipo de coisa. Ainda sobre trabalho, o garçom anota os pedidos em tablet ou papel? Fale um pouco sobre como é ser garçom aí. Depende também, gente. Depende. Se o restaurante é um restaurante mais moderno, de repente anota no tablet. Mas normalmente você anota no papelzinho, no bloquinho, né? Uh, e ser empregado de mesa é basicamente isso. Você vai lá, você recolhe os pedidos, você faz o pedido da cozinha, depois você traz a, depois você traz a comida, depois você pega a conta, leva pro cliente, recebe pagamento, entrega troco. É, não, é, não é nada diferente do que é em outros lugares, né? Ser garçom, ser empregado de mesa é, é a mesma coisa. Vale a pena fazer mestrado só para ir com visto de estudante, mesmo se não for investir na área de estudo? Olha, eu acho que não, né? Acho que você vai gastar tempo, você vai gastar dinheiro por uma coisa que você não gosta, uma coisa que você não vai investir só para ter um tipo de visto. Mas vale você tentar tirar um visto de trabalho, pelo menos você vai trabalhar. E não vai gastar dinheiro numa coisa que você não gosta. Se for realmente uma coisa que você acha que vai te ajudar ou que você quer ter um mestrado, aí sim, mas se você vai fazer um mestrado só para ter o visto de estudante, eu acho que não vale a pena. Existem outras maneiras de você fazer para poder ter um visto para morar aqui em Portugal. Fale sobre as escolas para nossas crianças não particulares. Fale sobre o período e quais documentos, pedidos de férias. Eu fiz um vídeo falando sobre a educação infantil, sobre escolas aqui em Portugal. Eu vou deixar linkado aqui para vocês, tá? Mas basicamente que só tem um período de aula, normalmente entre acho que 9 da manhã e 5 da tarde. Normalmente as crianças ficam o dia inteiro lá, estudam, tem as atividades, almoça lancha, né? Uh, isso tanto nas particulares quanto nas públicas, nas né? particulares. Dependendo da escola, se for creche ou não. Eles podem estender um pouquinho mais o horário, né? de repente mais para as sete, se for uma creche, principalmente as creches, né? Então isso vai depender da escola, mas normalmente a escola pública é nesse período. Aqui, o ano letivo começa em setembro, tá? E as férias, normalmente, claro, tem as férias do final de ano e tal, tem aquele. Três semaninhas, um mês, né? De dezembro e janeiro. E depois retorna. E depois, lá para junho, acredito eu, uh, tem as férias de verão, né? Junho, julho e agosto. Eu acho que as crianças também é a mesma coisa, junho, julho e agosto. Tem as férias e depois volta de novo o ano letivo em setembro, tá? Então todo o ano letivo aqui. Começa em setembro, porque justamente como no Brasil existem as férias de verão, mas a diferença é que as férias de verão no Brasil é no final do ano, aqui as férias de verão aí é no meio do ano, então junho, julho e agosto. Mas se vocês quiserem um pouquinho mais de detalhe sobre isso, assista o vídeo que está bem detalhado. E tchan! Agora a última pergunta, gostei bastante. É, você vai nos contar seus planos pós-mestrado? Vou, vou contar! Mas não vai ser nesse vídeo ainda. Ainda não vai ser nesse vídeo. Eu já tenho algumas coisas programadas, mas não é nada 100% certo, então não quero trazer para vocês ainda. Mas aí nos próximos meses, aí de repente lá no início do ano, eu venho com um vídeo dando aí a novidade do que eu vou fazer sobre pós-mestrado. Por enquanto, eu tenho que concentrar aqui todas as minhas vibrações aqui na finalização desse mestrado. Porque ainda me falta um mês para poder entregar, né? Eu, pro, eu prolonguei um pouquinho mais, era para ter entregue entrega em setembro, não consegui. Então, eu tenho até final de novembro para poder integra, entregar esse mestrado, esse, essa dissertação de mestrado, né? Ai, mas se Deus quiser vai dar tudo certo, depois que eu terminar isso, que eu entregar, que eu apresentar, realmente já for uma mestre, vai ser tudo mais fácil para poder dar continuidade aí aos meus planos e obviamente que eu venho aqui pra contar para vocês, tá bom? Então, esse é o nosso vídeo de hoje de perguntas e respostas, espero que vocês tenham gostado, né, dessas respostas, não sei se, se foi ao encontro da dúvida de muitas pessoas, espero que sim, mas se por um acaso, Alguma dessas, alguma dessas perguntas é, fizeram com que você tivesse outras dúvidas Ou tivesse outra coisa aí que você queira saber e não tenha respondido aqui Deixa aqui embaixo, tá? Do vídeo Que aí, de repente, nos próximos vídeos de perguntas e respostas Eu volto e respondo a sua pergunta, tá bom? Então se você chegou até o final desse vídeo Escreve aí, hashtag, sorte no mestrado Pra me desejar muita sorte para eu conseguir entregar logo essa dissertação o mais rápido possível <laughs> Tá bom, gente? Um... Grande beijo para vocês. Não se esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, me seguir lá no meu Instagram, me seguir lá também na página no Facebook, tá bom? Pra gente estar tá sempre ligadinho aí nas novidades, tá bom? Então nos vemos no próximo vídeo. Tchau!